Realmente, nós hoje, nesse evento intermunicipal de mulheres, trouxemos o resultado de uma pesquisa que realizamos em 461 municípios do estado, com 5.103 mulheres assistidas pela Emater. E tivemos resultados impressionantes que nos chamaram muito a atenção. Quais foram os dados mais reveladores, que mais saltaram aos olhos? Bom, para nós o dado mais relevante foi que 90% do trabalho realizado nas propriedades rurais é realizado pela mulher e somente 34% dos recursos que são gerados com esse trabalho são utilizados pelas mulheres. Então isso nos demonstra que precisamos fazer muito ainda para que essas mulheres consigam realmente fazer jus àquilo que elas fazem. Elas dão muito do seu trabalho, do seu suor e às vezes não aproveitam esses recursos. Outra coisa também que nos chamou a atenção é que muitas das atividades que elas realizam, elas não têm o auxílio dos homens e nem dos seus filhos. Então fica uma sobrecarga muito grande e elas acabam em determinado momento passando até por problemas de saúde em função disso. Essa pesquisa, esse trabalho foi algo inédito aqui em termos de Rio Grande do Sul? Eu acredito que essa pesquisa não seja inédita só no Rio Grande do Sul, mas sim no Brasil. A gente não conhece, inclusive, o tratamento desses dados todos que eu apresentei hoje foi feito pelo Departamento de Economia e Estatística, juntamente com a Daiane Menezes, que é a coordenadora desse processo lá no Departamento de Economia e Estatística, e ela nos disse que o próprio IBGE, quando faz levantamentos, ele não faz com uma amostra tão grande quanto nós fizemos. Então, demonstra que essa pesquisa, sendo inédita, ela tem muita coisa para ser pensada e ser trabalhada e trazer novas políticas públicas para as mulheres e dar conta daquilo que elas realmente buscam. Larice, o que foi possível tirar do encontro aqui de Lagoa Vermelha? Bom, para nós da Emater, que trabalhamos com as mulheres, a gente sabe a importância que esses eventos têm para as mulheres. E trazê-las para esses encontros, onde elas podem confraternizar, trocar experiências e ouvir a voz das outras mulheres, é de grande valia. Então, esses momentos, eles são, assim, para nós, momentos de coração do nosso trabalho, porque a gente faz todo um trabalho lá a nível de grupo, a nível de comunidade, a nível de família, e aqui elas têm um pouco do resultado desse trabalho.